Comandante, estamos sem combustível. A comida também acabou, senhor. A luz do óleo acendeu, senhor. Estamos sem lubrificante. E este é o nosso último copo d'água. O que que a gente faz, senhor? Smith, toca pro posto Ipiranga. Mas, senhor... Meu querido, não contesta. Aproveita que é descida e joga na banguela, meu irmão. Quer um lugar completo? Pergunta lá no posto Ipiranga.